Campanha pede investigação sobre faixa que diz Pablo Marçal presidente do Brasil e a nova pesquisa Datatempo com o cenário da disputa em Belo Horizonte. Vamos aos destaques das eleições desta terça-feira, 10 de setembro, em 2 minutos. A curta participação do candidato à Prefeitura de São Paulo, Pablo Marçal, do PRTB, no ato de 7 de setembro na Paulista, continua irritando o prefeito Ricardo Nunes, do MDB, que concorre à reeleição, e o ex-presidente Jair Bolsonaro, do PL, que é padrinho político de Nunes. A campanha do atual prefeito pediu uma investigação para saber a autoria de uma faixa com os dizeres, abre aspas, Bolsonaro parou, Marçal começou, Pablo Marçal, presidente do Brasil, fecha aspas, que foi estendida durante o evento. O prefeito acusa o adversário de fake news em um vídeo no qual Marçal diz que a bandeira foi colocada por funcionários da prefeitura. Mais uma pesquisa Datatempo com o cenário da disputa pela prefeitura de BH foi divulgada hoje e mostra que Mauro Tramonte, do Republicanos, segue liderando a disputa com 29,7% das intenções de voto. O segundo lugar tem empate técnico entre Bruno Engler, do PL, com 15,4% e o atual prefeito Fuad Noman, do PSD, com 14,4%. O empate acontece pela margem de erro, que é de 2,83 pontos percentuais para mais ou para menos. A sequência do quarto lugar está embolada pela margem de erro. Numericamente, Duda Salabert, do PDT, vem na frente com 6,9%. Carlos Viana, do Podemos, vem em seguida com 5,8%. Depois estão Rogério Correia, do PT, com 5,6%, e Gabriel Azevedo, do MDB, que soma 3,1%. Apesar da diferença nos números, os candidatos estão empatados tecnicamente em quarto lugar. Indira Xavier, da UP, o Anderson Rocha, do PSTU, e Lourdes Francisco, do PCO, completam um ranking com 0,2% cada um. As principais diferenças na pesquisa em relação à rodada anterior são o crescimento de Fuad Noman, que antes estava em quarto lugar, e a queda de Duda Salabert, que vinha em terceiro, mas os dois já estavam empatados tecnicamente. Lá em otempo.com.br você confere as análises e as respostas dos candidatos à pesquisa. Até amanhã!